O prémio Margrez Architecture Award surge na marca Margrez como aqui uma necessidade que a marca tinha de se apoiar muito na arquitetura e, no fundo, de premiar também o melhor que se faz na arquitetura em Portugal. A cerâmica, tal como a arquitetura, tem um ciclo de vida muito próprio e ajuda, obviamente, os arquitetos a conceber, a criar, a edificar. Portanto, nós temos que olhar, no fundo, para isto como um grande plano, e a cerâmica entra como um dos grandes players, um dos grandes elementos que ajuda qualquer arquiteto a concluir, a pensar e a conceber o seu projeto. Portanto, fazia todo sentido que nós tivéssemos aqui uma forma de enaltecer este trabalho que é feito por uma profissão tão, tão nobre. O prémio surge em 2013 pela primeira vez, inicialmente apenas para a arquitetura nacional. Portanto, houve aqui alguns anos onde apenas focamos muito no melhor que se fazia na arquitetura portuguesa, e mesmo o processo de submissão era algo demorado e acabamos por digitalizar muito todo este processo. Portanto, os arquitetos que queiram participar podem fazer a submissão tudo online, o processo é bastante rápido. A única condição é que a obra tivesse algum material da Margrez. Há cerca de 4 anos nós decidimos internacionalizar esta iniciativa, porque acreditávamos que, se queremos também expandir a marca de alguma forma, temos que puxar aqui algum crédito, não é, ao bom que se faz também na arquitetura internacional, e começamos a perceber que muitas obras de relevo arquitetónicas tinham realmente o material Margrez. Então é um win-win, a marca ganha com isso e o arquiteto vê a sua reputação e o seu trabalho de certa forma explorado e dignificado. O processo é bastante simples, o arquiteto tem que estar obviamente inscrito na ordem do respectivo país, é uma submissão toda digital, portanto o processo passa através do nosso website, que é inteiramente dedicado a isso. Tem condições obviamente de regulamento que a obra tem que respeitar, como estar concluída num determinado prazo, ter obviamente a aplicação do produto Margrez, e depois temos um painel de 5 jurados que faz uma avaliação de forma anónima. Portanto, nós recebemos os projetos através de uma entidade imparcial que acaba por depois partilhar esses projetos com os jurados, e eles de forma anónima avaliam de que forma é que o projeto está integrado na área, volume, se é orgânico, de que forma é que utilizam os nossos materiais, de que forma é que potenciam também a marca Margrez e de que forma é que os materiais aparecem, seja na fachada, seja no interior, mas sobretudo querendo valorizar aqui mais o aspecto arquitetónico do que propriamente o aspecto cerâmico. Esta edição correu muito bem, tivemos um maior número de submissões que tivemos até aqui. A Casa 109 é realmente um projeto que eu acho que é um reflexo muito da arquiteta Maria Fradinho, que tem um envolvimento muito particular, muito singular também com a obra, e ela percebe muito bem também a nossa marca. Portanto, ela percebe o potencial de termos material, por exemplo, de fina espessura aplicado numa fachada de uma casa inteiramente revestido, dando-lhe leveza, dando-lhe corpo. E eu penso que foi um pouco por aí que os jurados também decidiram atribuir este prémio, porque realmente a obra é enorme, tem volume, tem forma, tem estrutura. Sim, é uma casa residencial, mas não deixa de ser um projeto incrível que eu convido a visitarem e a perceberem um bocadinho melhor no nosso site como é que esta casa é feita. Mas realmente foi incrível, e por cima vermos uma arquiteta da nossa região, da Aveiro, conseguir ganhar este prémio, para nós é um tremendo orgulho. O showroom foi renovado com um propósito muito claro, de nos aproximar da linguagem do arquiteto.
Portanto, ter um showroom aqui que é um local de apoio, de consulta, uma área técnica muito forte de apoio ao gabinete e ao arquiteto, para nós é fundamental. Daí fazemos esta renovação, esta reestruturação, este makeover, para termos as peças também expostas de uma outra forma, para que o arquiteto consiga perceber a grandeza da gráfica, a grandeza da coleção, a variância, a versatilidade da aplicação. Portanto, este showroom foi muito pensado para um público-alvo. Se nós pensarmos que isto é uma relação que nós queremos construir a longo prazo, como qualquer relação, é preciso cuidar dessa relação, é preciso nutri-la e é preciso ter este acompanhamento constante que a nossa equipa de promoção, a nossa equipa comercial, faz todos os dias junto dos gabinetes, de grandes gabinetes e de grandes ateliês de arquitetura. A marca foi fundada em 2002, há um percurso de 22 anos que já foi feito e é um caminho que nós queremos continuar a fazer, sem dúvida. E porque sentimos que estamos próximos do arquiteto, e este showroom acho que é a representação mais clara que nós temos disso, do caminhar lado a lado, Margrês e arquitetura.